Grandes dificuldades ao nível dos movimentos, não conseguindo manusear os instrumentos de escrita, o que se torna num problema numa escola tradicional no qual se utiliza papel e lápis. A nossa escola sempre tem incentivado o uso das tecnologias. Temos computadores, portáteis, quadros interativos e, mais recentemente, o uso dos manuais escolares eletrónicos. A Escola de Cuba do Alentejo conseguiu melhorar o aproveitamento e a motivação dos alunos de forma considerável. E porquê? Porque há um ano trocou os livros por tablets. Diz a Universidade Católica que os resultados não podiam ser melhores. O desafio começou há pouco mais de um ano. Um projeto piloto, uma escola de Cuba, bem no interior alentejano, aonde os alunos trocaram os livros por tablets. Agora o computador facilita mais a vida, caso de escrita à mão, mas com a escrita à mão escrevo mais lento do que com o computador. E agora no oitavo ano já todos somos iguais porque usamos tablets. A tecnologia mudou muito uma menina da nossa turma que se chama Laura, porque ela antes só escrevia em papéis, tinha o computador e tinha dificuldades. Mas agora com o tablet conseguiu desenvolver e já não tem tantas dificuldades. A Laura tinha alguma dificuldade na utilização do tablet, pois a falta de controle de movimentos da sua mão não lhe permitia utilizar o ecrã tátil. Necessitámos de algumas adequações. Escrevemos à Fujitsu, nosso parceiro no projeto, e solicitámos um teclado e um suporte para que a Laura se possa posicionar e escrever tal como nós, mas com acesso de tudo. Eu não conseguia usar o tablet porque como era tátil, não conseguia escrever, mas agora, como já veio o teclado, já veio as coisas, já me facilita a vida para estudar e para escrever.
O projeto Manel dos Tablets foi implementado para estes alunos no 7º ano. O nível de inclusão permitiu que os alunos de ensino especial tivessem o mesmo tipo de privilégios e desenvolvessem o mesmo tipo de aptidões que os outros alunos. Pois, por exemplo, a aluna Laura Gonzaga era a única aluna que levaria o computador para a sala e neste momento está a trabalhar tal como os outros alunos devido a ter o mesmo dispositivo que todos os seus colegas, o que lhe permite um acesso indiferenciado ao conhecimento do que não acontecia antes. Já não ando com as patas como andava sempre. Mas Carla tem sentido ajudada com as novas técnicas. Aulas com o teclado, escrevo mais rápido, tocou rápido. Na disciplina de matemática, com a utilização dos tablets, a aluna consegue resolver questões que para ela seriam muito difíceis de resolver devido ao seu problema de nível da escrita. Consegue ter acesso a programas e software que lhe permite a escrita científica que de outra forma não lhe permitiria. O facto da escola ter desenvolvido o projeto dos tablets em sala de aula permite à Laura desenvolver atividades de igual forma com os outros alunos da turma. Permitiu reduzir as adequações e o nível de apoio. Se para todos é importante, para a Laura o uso das tecnologias é uma necessidade. Com a base da tecnologia, tenho menos apoio, consigo fazer as coisas sozinha.